passar essa situação aí, se é mais um polícia. Ok, isso daí agora vem um desabafo aqui. Eu, como policial, nessa p... eu choro pra que toda São Luís veja. Eu não estou aqui pra fazer média. Ontem, vários bandidos estavam à minha procura também. Mas graças a Deus, hoje eu estou aqui. Infelizmente, hoje o companheiro meu tá jogado naquela maca, morto. Quantos policiais vão ter que morrer ainda para que a sociedade, o poder, tome de conta que nós somos pais de família, nós somos policiais que trabalhamos em prol da sociedade, mesmo com o risco da própria vida, é o nosso lema. Hoje meu companheiro está morto, ontem poderia ter sido eu. E quando é um policial que mata algum bandido, quando é um policial que mata um bandido, todo mundo condena a polícia, porque a polícia é despreparada, porque a polícia matou. Chama os direitos humanos aí. Quem de direitos humanos para vir agora? O policial está morto. Todos nós policiais, nós não somos cachorro. Nós temos família, temos filhos, temos pais, temos mães. E vão ficar desamparados. Hoje foi ele, ontem era para ter sido eu, amanhã pode ser um dos meus companheiros aqui. E aí, o que, que a sociedade vai fazer? Tudo agora é facção, é bonde, é não sei o quê. Então a gente tem que dar a resposta. Tem que dar a resposta. Eu estou falando como policial e como irmão, como pai de família. Não estou aqui para fazer merchandising, não estou aqui para me aparecer, porque eu estou colocando a minha cara em risco aqui, porque muitos bandidos não gostam de mim. Só que eu vou morrer fazendo o que eu sei fazer de melhor, que é ser policial, e junto com meus companheiros também. E nós vamos procurar todos eles. Ninguém está aqui para matar ninguém, mas nós vamos prender e dar resposta, ainda hoje.